Altamira. Como é que chama o lugar? Altamira. Eu dobro a aposta. Altamira é o centro da Transamazônica. Tem gente do Brasil inteiro indo pra lá pra trabalhar na estrada e depois comprar terra. O abacaxi lá é do tamanho de uma jaca. E as árvores do tamanho de um arranha-céu. Exagero. Não, tô falando sério. Tem minério, pedra preciosa, tudo ali é flor da terra. Floresta Amazônica, nunca ouviu falar? Já, já. Mato puro, né? E os índios? Hã? Tem muito índio lá? Tinha. É, mas a maioria, o pessoal já acabou com eles. Tinha vezes que o pessoal enchia o saco. Aí perdia mesmo a paciência e pegava um avião, jogava umas bananas de dinamite em cima da aldeia dos índios. Aí a cabocada saía toda pro meio do mato. Mão na cabeça, pensando que era o fim do mundo, entendeu? O negócio do rabo. Vai a última? Tudo ou nada. Ô, Romeu, onde é que tu arranjou um empresário tão fominho, hein? Não adianta, ele não fala, é mudo. Depois que fizeram a estrada, que lá virou lugar de branco, dinheiro pra todo mundo, todo mundo é rico. Já. Morando no meio do mato, eles não devem ter muito onde gastar tanta riqueza, né? Chega. Vocês pagam aí essa despesa. Quanto tempo você foi lá, hein? Onde? Altamira. Pouco tempo. Na época da inauguração da estrada. Fica longe? Não. Você entra pelo sertão adentro e pega a Transamazônica, na altura de Pico, no Piauí. Depois só seguir em frente. 4, 5 dias. Pô, é longe, né? Como é que é, sanfoneiro? Vamos conhecer a floresta amazônica? Se o senhor quiser, mas eu por mim antes preferia conhecer o mar. É. Há muito tempo que a gente não vê o mar. Claro. A caravana Holiday é coisa muito fina para ficar no meio do mato fazendo show para um resto de índio ignorante. Vamos para Maceió. O mar. Seu Lord. Do outro lado é a África. Quantas léguas? Porrada. Será que eu posso molhar o pé? Não. Mato cidade é cheio de cocô. Altamente poluído. Olha lá. Olha aí, sanfoneiro. Isso aí é que é o mar de verdade.